E aí? Oi, eu sou o Augusto, pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Quem não conhece, sou o Augusto Rodrigues, meu canal de humor, crescimento pessoal, dicas, todo domingo-feira. É dia de vídeo zoeira, tá aqui no meu pé querendo aparecer. Dá um oi pra galera aí. Oi, galera! Aqui. Gente, eu mimei tanto essa cachorra que é só vir no meu pé. Zay, não começa a latir não, tem que gravar um vidinho aqui. Você me segue no Instagram, arroba eu, Augusto Rodrigues, segue lá e assista meus stand-ups. Pessoal, seguinte, tá até aqui, olha o tanto de ideia preparada pra vídeo. Não. Hoje nós vamos falar de um trem que eu vi e eu acho que fiquei até um pouco chateado, porque a Natália Arcur, não sei, Arcur, não, como é que fala, e o Primo Rico. A notícia que eles demitiram muitos funcionários. Primeiramente, muita gente falando assim, ah, tomara que quebre, tomara que fale todo mundo aí, não sei o que, não sei o que lá, nem vai deixar o pessoal aí tirar do dinheiro do bolso disso. Vamos lá. Ser empresário no Brasil não é aquele glamour todo e gigantesco como as pessoas pensam. É claro que quando dá muito certo, beleza, mas de início, você pode ter certeza que tem uns estados aí que mais da metade das empresas, nem sei quanto é 90%, quanto que é, joga no Google aí. Elas quebram e fecham antes de conseguir retornar o lucro. E no mínimo, o lucro, quando retorna, é o lucro de um ano a um ano e meio, dois anos, para começar a dar lucro. Então, o que isso quer dizer? Eles não podem ficar tirando do bolso deles para manter os funcionários, porque é o seguinte, senão uma hora eles vão quebrar, velho. Uma empresa, ela tá lá aberta para poder ter lucro, a não ser que seja uma instituição de caridade, filantropia, etc. Se eles ficarem tirando do bolso deles, daqui a pouco eles vão quebrar. Igual eu, por exemplo, conheci um cara que tem um pátio de carro. Conheci não, né? Eu trabalhei num negócio de pátio, de uma agência de carro. Fui gerente lá. É, eu saí porque... Peraí. Ó, velho, esse strider se derrete na minha boca, não sei, acho que minha boca é muito caliente. O que quer dizer? Eu trabalhei nessa agência de carro, que eu era o gerente lá. O gerente vai fazer tudo, vendia e tal. Eu teve um dia lá que eu lavar 28 carros, eu lavei 28 carros um dia, tá? Eu tirei até foto desse dia. É, e se precisasse, lavava de novo. Então, vamos lá. Tinha medo daquele cara lucrar 40, 50 mil reais. Aí você pensa assim, caralho, 20 mil reais é grana pra caramba. Claro que é. Só que se for olhar pra empresa dele, ele vai aumentar um carro no pátio dele. Olha pra você ver. Ou então, eu tenho um amigo que vende celular. O Ítalo Rio. Sai! Nossa senhora, hoje tá difícil, hein? Sai! Tem um amigo que vende celular. O Ítalo Rocha, abraço e vê esse negócio. Vamos supor que ele fatura 10, 20, 30 mil no mês. E aí ele vende iPhone. Um iPhone barato hoje é o quê? 4, 5 mil reais? Né? 3 mil, mais baratinho. É o mais baratinho que eu acho que é o 11, é 3.500. Olhei outro dia, eu tava pensando em trocar de Samsung para iPhone, porque eles falam que é melhor para rede social. Aí o cara fatura 20 mil. Vamos supor, é 4 iPhone que ele aumenta no estoque dele, tá entendendo? Então, o que eu tô querendo dizer com tudo isso? Eles tiveram que demitir para caso no futuro possam recontratar quem tiver disponível ou até outras pessoas, sendo que no Brasil, quem gera mais emprego não é as grandes corporações, são as pequenas empresas, tá? Porque tem aquela empresa ali, tem uma padaria. Vai lá, tem 2, 3, 4 funcionários. Ah, mas como é que você sabe se tudo vai... Além de eu já, meu pai ter sido empresário, meu pai tinha uma pousada lá na Bahia, inclusive estou vendendo lá em Teixeira de Freitas, quem quiser comprar, porque eu não quero morar lá. É sério, dou 5 mil reais de comissão quem vender. Só procurar no Instagram lá, arroba eu, Augusto Rodrigues. Meu pai foi empresário e tudo mais, e ele me explicava muito dessas coisas e também tem direito empresarial, que eu sou formado em direito e também eu sempre pesquisei por conta própria. Então, cada uma padaria ali tem seus 2, 3 funcionários, outra padaria na esquina mais seus 2, 3 funcionários. Cadê que eu tô trabalhando hoje? Tem 1, 2, 3, acho que 4 funcionários. Tá entendendo? E por aí vai. Fora os sócios que tem lá, né? É, enfim, por aí vai. Então as pessoas precisam de lucro para manter suas empresas. Então é ridículo, a pessoa que fala um negócio desse tipo, ah, tomara que eles quebrem, não sei o que, não sei o que lá, a pessoa tá com a vida tão bosta,
Até eu tô achando que a minha vida podia estar melhor, mas eu não tenho esse ódio no coração. Eu gosto de chamar de babacas fracassados cheios de ódio. Mas vai ter vídeo só sobre isso. Que geralmente a zoação nunca vem de uma pessoa que tá foda, tá estudando, tá trabalhando, tá correndo atrás. É sempre dos bosta. Os bosta que não faz nada. A pessoa não cuida da mente, do corpo, do espírito, do financeiro, porra nenhuma. Foi mal, pelei aqui. E aí tá aí zombando os outros. Ah, tomara que quebre. Muito enganado, meu amigo. O cara, eles são, justamente estão se cuidando justamente pra não quebrar. Né? Ah, você tá defendendo os caras aí é 200 mil vezes mais rico que você, não sei o que, tem mais dinheiro que você, e tudo, não sei o que, talvez você não vai ter a grana deles, gente, mas é a realidade, velho. Se os caras tirar do bolso desse pra manter funcionando qualquer tipo de empresa, daqui a pouco eles quebram, né? Como é que você acha que vai ficar mantendo empresa se não sai lucro? Enfim, era isso. Quem entendeu, eu acho que entendeu bastante. Porque quem segue meu canal, eu pretendo um dia fazer para patrocinado para poder divulgar mais meus vídeos. Vai entender que quando a pessoa abre a boca, às vezes está numa festa, a pessoa abre a boca e fala uma falácia dessa aí. Às vezes você vai ficar quietinho, calado, mas você sabe, pô, velho, não é desse jeito que o cara tá pensando. Às vezes ele tá precisando assistir o canal do Augusto Rodrigues, o mini monstro. Beleza? Tamo junto, até a próxima. Se inscreve, compartilha. E é nóis. Como eu tenho chave da academia, feriado, eu vou treinar. Vantagens de ser professor e personal. Beleza? Tamo junto, até a próxima e tchau.